They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote. Tudo bem? Tudo bem. Ai. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho. Entendi. Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Captei! Captei a vossa mensagem, cerebroso guru. Captei! Captei a vossa mensagem, idolatrado guru. Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru. Comprar 50% de FIA e não acreditar que o Mister falou que ia virar o chapéu da bruxa. Hoje é sexta-feira, com vontade de fazer maldade. Hoje é sexta-feira, de fazer maldade, de fazer o Mister chorar na live. Hoje é sexta-feira. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de operar contra a tendência, dia de operar sem stop loss, dia de operar sem ter dinheiro na corretora alavancada. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, encher o pote de manhã, perder tudo de tarde, contar tudo como foi no Choro é Livre. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de passar pra conta real sem ter feito aula com mister, dia de comprar topo, vender fundo. Sexta-feira, dia de fazer maldade, pendurar as ordens no book, tirar só pra ver tubarão nervoso. Hoje é sexta-feira. Ver homem cabeça a homem, dizer pro fraldinha que é bandeira de alta. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, pedir pro mister se é compra ou venda em caixa alta no chat. Um minuto para a liberação das tropas.
noite, investidores kryptonianos. Boa noite, investidoras kryptonianas. São 20 horas 30 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 24 de fevereiro de 2023. Nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube para o Brasil e para o mundo. Sejam bem-vindos, fiquem à vontade. É um prazer estar na presença de vocês. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Estou no mercado financeiro desde 2013. Sou especialista em operações de compra e venda no mercado. Tenho 46 anos. Falo a partir da minha essência. Estou em paz comigo mesmo. Me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. E vocês, como é que vocês estão? Calmos, tranquilos e serenos? Meninos e meninas, neste momento está fazendo 25 graus no litoral catarinense. Clima e temperatura agradáveis. A noite está chegando. E convido a todos a estudar conosco até as 23 horas. O índice do dólar, o Bitcoin e Ethereum. E hoje vamos ter também a live, né, exclusiva de inteligência artificial, tá? Eu vou conversar com o estimado Cauê, Marcel Tomás, se ele pode fazer a live mais cedo, né? Eu faço os estudos com vocês e ele assume depois, tá bom? Vou cumprimentá-los em respeito a todos. Sou grato à vida de cada um por estarem aqui. E desejo a todos uma excelente noite, com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Nós estamos juntos e junto nós somos um só. Nós somos a maior e melhor sala de estudos de ativos digitais do Brasil e do mundo. Os melhores estão aqui. Seja bem-vindo, fique à vontade. Boa noite, Rodrigo Leal, Moisés Araújo, Túlio Fernandes, Eric Belo, Desde Que Tudo Era Mato, Paulo Régio, Liliane Rebesse, Marcos Vinícius de Francisco, Maurício Cucilho, dono da lancha, o dono da biche, Fernando Marques, o dono do parquinho, Robson Patrick, Eli Renates, grande Eli, como está ele? Você, como está? Sua filha, Paula, Jaime Vilar, Tereza Cristina, Sandra Schaeffer. Dona Sandra, o Schaeffer, estou falando certo, alemã, né, a origem. É muito legal que, como a gente fala o nome de todo mundo todo dia, a gente se sente, como é que se diz? Cria uma empatia, né? Se não fala o nome da pessoa, o cara não veio pra aula hoje. É ou não é? A gente vai decorando os nomes, vai ou não vai? Confirma aí. Ricardo Moreno, Marcelo Rodrigues, grande Marcelo. Planejados Ayala, Leonardo A.S., Bruno Henke, grande Bruno, Trader, Nivaldo Ramos, Trader Resilience, Robert Serafim, Francisco de Assis Almeida, Butman, Fernando Pérez de Oliveira, Jedi chegando, Fernando Leardini, Clériston Guzmão, Júnior NZ, Rômulo, como está? Márcio Bueno. Boa noite, Mister. Quem seguiu os estudos de ontem se deu bem. Com certeza. Boa, Sandra. Aécio Silva, Cleiton Silva, olha os parentes aí. Vocês combinaram digitar um embaixo do outro, né, Laércio e Cleiton? Vocês estão um lado do outro aí, certeza. A Bis virou submarino. Vamos, garotão. 1,35 em água em casa. Sério, Maurício? Deu enchente aí, man? Ô, louco. Boa noite, Valdo Silva. Mais um Silva na área. Hudson Nascimento. Emílio Marques. Matheus Gonçalves. A faixa de Gaza. Vamos conferir. Canal da História e Vampires. Maravilha, todos aí, firmes e fortes, somos 58 pessoas, 35 likes, são 20:35 agora. A enquete está já a favor do ursinho de novo, ó. O BTC às 21 horas fecha abaixo de 23.200, 71% diz que sim e 29% não. Tá pesado o mercado tá pesado,
Temos novidades, né, nos estudos. Bem top aí. Bate na mão para estudar, né? E a gente sabendo um pouco mais. Bota aí. Pum, eu topo, mister. Um pouco mais de conhecimento pode iluminar o seu caminho. Senhor Cauê Marcel Tomás, é com o senhor mesmo? Vamos começar mais cedo, senhor Cauê? 10 horas, pode ser? Vamos iniciar lá. Confirma aí, por gentileza, Cauê. Rafael Nunes, boa noite. Moro na Baleia, ao lado da Barra do Sarre. Olha aí, Maurício. Rafael Nunes, saudades, Rafael. Estamos juntos, né? Mister, está melhor? Sim, estou melhor. Continuo medicado. Infelizmente, a minha panturrilha direita, né? Depois consigo mostrar uma foto para vocês. Vou mostrar onde dói. Que parada, povo amado. Eu fiz esforço físico, tá? Fiz. Bobiei. Bobiei. Mas vai melhorar. Estou sentindo toda essa região aqui, ó. De baixo aqui, ó. Sim. Então, andando, dói quando anda. Quando corre, então, é o músculo da corrida. Quando você dá um impulso ali para correr, começar a correr, ele tá machucado, tá? Foi feito muito esforço. Então, tô de molho aí, galera. Tô de molho. Estou de molho. Mas vai melhorar. Logo, logo vai ficar bom. Como diz meu pai, né? Um músculo inflamado não é doença, né? Quando eu quebrei o braço, era adolescente, tinha 15 anos de idade, eu quebrei o braço jogando basquete. E aí meu pai ficou sabendo só quando eu estava no hospital, chegou lá e disse: meu filho, quebrar o braço não é doença. E eu entendi, né? Para não ficar pensando bobagem. Aproveitar que estamos aqui, eu fazendo exercício físico, eu correndo, tive uma distensão, né? Da panturrilha ali. Pode responder no Skype, Cauê? Pode sim. Eu abro aqui, né? Abro. Cadê você? Responde lá. Se pode, se não pode. Ah, tá no hospital, man? Ô, louco. Tá, mas vai conseguir transmitir a live? Boa noite, Jonathan Neumann. Ana Cláudia de Arruda Santos, seja bem-vinda. JR Fla, Natael Coelho Lira, Emerson Carvalhal. Lindos do Mister, Robson Patrick. 2 dias sem luz e 4 dias sem internet. Caramba, Maurício. Euler Fonseca, boa noite. Eiva Carla. Como é que estão vocês, as meninas? Bastante meninas hoje. Parabéns, hein? Estudando, meninas? Querem mudar de vida? Se tornar pessoas melhores no, usando o seu intelecto? Guilherme Rossi? Haroldo Leônidas? É descuido. Pois, vou transmitir sim, é que vai precisar ser às 11 para eu poder colocar minha pequena para dormir. Tá. 11 horas então, galera. Tá bom. 11 horas vai ser a live com o Cauê, tá? Porque tem que botar a menina dele pra dormir. Que bonitinha. Boa noite, Lucas. Obrigado, Lucas. O Túlio Fernandes. Passa Calminex. É uma pomada animal. Indicada para tratamento de sintomas de dores nas articulações, músculos resultantes de contusões, torções e estiramentos. Tem pra vender na farmácia? Vou lá comprar depois. Diego Augusto, como está? Rafael Nunes, mestre, o senhor acompanha os dados do Glassnode? Não, não acompanho, Rafael. Mas se você acompanha, por gentileza, passa as informações para nós. Quem aí acompanha os dados da Glassnode, por gentileza, põe aí. Poder ficar informando a gente, né? Caso seja necessário alguma mudança no cenário. Boa noite, Samuel. Como está? Quem nunca quebrou uma parte do corpo não teve infância. Concordo, Patrick.
Boa noite, Zamp. Boa, Liliane. Luciano Fernandes, Armando Alves, do cu. Olha lá, Melissa mandando beijos, mister. Com a boca cheia de lanche, Coca-Cola. Hoje é sexta. Beijo, Melissa. Beijo. Paula Monteiro Machado, grande Paula. Muito melhor do que o JR nos estúdios, hein? É, tenho que falar a verdade. A Paula Monteiro Machado, ó, mais, muito mais atenciosa do que o JR, ó. Né, Paula? Raider, compra um Raider. Primeiro presente pra ele vai ser um Raider. Enorme, aquele de Itu. Sabe um Raider de Itu? Tem que ser um daquele. Igual o pente lá do bonitinho lá. Do bonitinho, o pentezão do... Esqueci do Zé Bonitinho, pô. Boa noite, Mauro Lourenz. A Gix e FET subindo bem enquanto o BTC caindo. Seria compras feitas nas moedas. Olha que legal. Sim, estão comprando, Mauro. Estudamos ontem a Gix, né? Tava bonito pra compra lá. FET a gente não estudou, mas tá bonito. Segue o jogo. Canal, boa noite, Mister. Tenho crescido muito nas lives. Gratidão eterna, meu parceiro. Estamos juntos, canal. Ó, o Calminex é bom mesmo. A pomada Reparil também é. Ó, pessoal ali. Fera. Thiago Clemens, boa noite. Como está? Sexta da Maldade. Quem quer ouvir a Sexta da Maldade aí? Vamos botar. De comprar 50% de FIA e não acreditar que o Mister falou que ia virar o chapéu da bruxa. Hoje é sexta-feira, gostaria de fazer maldade. Hoje é sexta-feira de fazer maldade, de fazer o Mister chorar na live. Hoje é sexta-feira. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de operar contra a tendência, dia de operar sem stop loss, dia de operar sem ter dinheiro na corretora alavancada. Hoje é sexta-feira, de fazer maldade, encher o pote de manhã, perder tudo de tarde, contar tudo como foi no Choro é Livre. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, dia de passar pra conta real sem ter feito aula com mista, dia de comprar topo, vender fundo. Sexta-feira, dia de fazer maldade, pendurar as ordens no book, tirar só pra ver tubarão nervoso. Hoje é sexta-feira. Ver homem cabeça a homem, dizer pro fraldinha que é bandeira de alta. Hoje é sexta-feira, dia de fazer maldade, pedir pro Mister se é compra ou venda em caixa alta no chat. Vamos! Vocês estão me ouvindo bem? Música de fundo está ok? Minha voz está agradável ao ouvir de vocês? 20h43, vamos começar ali então. Pessoal, a dona Tata está com resfriado, tá? Gripada, muito forte. E está de cama. Dona Tata, então, hoje não estará conosco. Deve estar assistindo, né? Deitadinha lá, quietinha. Lá onde ela mora, lá na Serra, lá perto de São Paulo. Certo? Já vou cumprimentar, terminar aqui. Gui Mendes, Voador Sem Limites. Os moderadores estão aí, são firmes também. Boa noite, Janete. De volta, Janete. Aí sim. Olha a Janete de volta aí para estudar com seu esposo, Nivaldo Ramos. Feito. Som e imagem ok? Pessoal, vocês estão me ouvindo bem? Testando. Vamos. Então vamos ao nosso objetivo, né? Estamos 100 pessoas, 60 likes. Nosso objetivo então é fomentar novas culturas a todos que assistem para melhorar como pessoa, operador e investidor. Quem assiste a live, né, com a gente quase todos os dias, né? A maior parte do tempo que está conosco há bastante tempo. Vou perguntar a você. Você está melhorando como pessoa, operador e investidor em porcentagem de 0 a 100%? 10%, 5%? Para que quem está aqui pela primeira vez ou aos novatos, né, aos fraudinhas, saibam que é importante estar conosco, né, para estar melhorando a cada dia mais e mais. Lembrando que o que eu faço aqui é por amor e com amor, a partir da minha essência, certo? E fico feliz de passar adiante. Quero deixar um legado para as novas gerações. Nós estamos há mais de um ano e 8 meses transmitindo ao vivo. E esses vídeos, essas falas, esses estudos vão ecoar por toda a eternidade e passar
de gerações em gerações. Pode ter certeza, assim como foi com o nosso estimado Monerisa Roma, né? Que criou os candelabros japoneses no século XVIII e 300 anos depois, os candelabros japoneses são usados de forma ampla, né? Na análise clássica. Show? Vocês que estão aí também fazem parte deste legado, né? Show de bola. Parabéns. Então, para que isso aconteça, nós vamos fazer com excelência a leitura e o estudo do mercado dos ativos digitais, de segunda a sexta, das 20h30 às 23h, transmitindo conhecimento e deixando um legado para as novas gerações. A missão é... Nossa missão aqui, percebam, fazer com que cada participante pense, cada um de vocês que está aí, compartilhando a informação, adquira a habilidade de fazer a leitura de fluxo, de compra e venda dos ativos digitais, com dinamismo e excelência, fazendo operações com sucesso e batendo a meta. A nossa visão é compartilhar o conhecimento com excelência e alegria no coração. São. Meu coração, não sei porquê, bate feliz quando te vê. E os meus olhos ficam sorrindo, e pela rua vou te seguindo. Mas mesmo assim, foges de mim. Ah, se tu soubesses como eu sou tão carinhoso e muito, muito que te quero. E os valores são: tratar a todos com respeito e companheirismo, independente das críticas e do grau de formação. Então, para você que está aqui pela primeira vez e aos demais, está entendida a missão, a visão e os valores, por gentileza aí, põe no chat. Grande KNK 13, Joaquim chegando, Daniel Oliveira, satisfação, show. Priscila Routh, as meninas estão em peso hoje, ó. Sexta-feira, abandonaram a macharada aí, vieram pra live. Boa, meninada. Obrigado, Gilson. Edson Hurt. Obrigado, Tereza, Clayton, Gilson, Robson. Vamos lá, então. Neste momento, a demanda de energia da rede Bitcoin está em 13,98 gigawatts de potência. Mineradores estão agora tirando um pouquinho o pé, tá? Mas está tudo bem com a mineração. Hash rate firme e forte aí. Lembrando que até 2030, toda a mineração ela já vai ser feita através de apenas energia renovável. Nosso sumário, então, a gente vê pela CoinMarketCap, neste momento no sistema, 22.669 ativos digitais, as corretoras são 553 no total. Temos as monitoradas pelo CoinMarketCap. Neste momento, temos 237 corretoras monitoradas com volume no spot, nas últimas 24 horas, de 1,25 trilhões de reais, tá? O volume total, a capitalização total do mercado em dólares, 1 trilhão e 62 bilhões de dólares. Se mantém na casa acima de 1 trilhão. Lembrando que abaixo de 1 trilhão o touro fica bravo. Fica atento então. O volume ele está na média. Continuamos tendo volume no mercado. E o volume está na média, tá? Tá de boa aí? Dá para operar? Dá, mister. Dá para comprar? Dá, mister. Dá para vender? Dá também. Tem volume aí, liquidez, para a gente estar atuando nesse mercado. E o volume tá bom, tá? Estamos indo para 2 meses com volume, hein? Janeirão, volume. Fevereiro, volume. E vai continuar tendo volume, gente. Não vai diminuir o volume. O volume vai continuar na média e acima da média, tá? Estamos no momento de aquecimento.
muita troca, muito dinheiro circulando, tá bom? A dominância do Bitcoin diminuiu para 42,1%, a do Ethereum está estável e a taxa de gás do Ethereum 26 GWh. Então, teve sangue nas ruas, 2,73% de queda e saiu dinheiro geral aí, tá? Tanto do Bitcoin quanto do Ethereum quanto das altcoins, todo mundo veio. O Bitcoin ainda perdeu um pouco de sua dominância, ainda saiu mais dinheiro das altcoins. No calendário econômico, a notícia, né, que teve o impacto no dia de hoje, que teve volatilidade e depois mostrou sua direção, foi esta aqui. Saiu às 10h30 da manhã, tá? E o Bitcoin foi rubinho ainda, hein? Núcleo de índice de preços PCE de janeiro. Ele foi maior do que o esperado, 0,6%, tá? Ou seja, 0,2 maior do que o esperado. O que que é, Mister? O que que é esse tal de PCE, né? O que que é? Quem aí quer aprender? O que é esse dado econômico americano que faz diferença, sim, no mercado global? Bota aí, eu quero aprender, Mister. Ô Moisés Araújo, boa noite. Roger Prado, obrigado, Valdo Sem Limites. Pessoal, eu estou deixando de propósito, tá? O meu cabelo e minha barba crescerem. Estou deixando, eu quero ver como é que fica. É. Vamos lá conferir então o que que é. Muito bem. O que é esse tal de índice de preços, né? PCE. O índice de preços para gastos de consumo pessoal mede, presta atenção, a evolução dos preços dos bens e serviços adquiridos pelos consumidores para fins de consumo, excluindo alimentos e energia. Já faça um resumo no chat aí do que eu acabei de falar. Os preços são ponderados. Procurem no Google, lá no dicionário do Google, o que significa a palavra ponderada no dicionário. Os preços são ponderados de acordo com a despesa total por item. Mede a variação de preços do ponto de vista do consumidor. É uma maneira fundamental para medir as variações de tendências de compra e a inflação nos Estados Unidos. Valores superiores ao esperado devem ser considerados como positivo, altos para o dólar. Vou repetir. Ou seja, valores positivos superiores ao esperado, ou seja, eu tenho 0,2. Se for 0,4, é maior que o esperado, né? Então é positivo para o dólar. Então o que que fica forte? Fica forte o real, que fica forte. A libra esterlina fica forte. Ou, quem sabe, o iene fica forte. Ou, talvez, o Bitcoin? Ah, é o dólar. Tá bom, então. Se tu diz, tá bom, então. Se tu diz. Ó, sendo o caminho comum para lutar contra a inflação e aumento de taxas, que pode atrair investimento estrangeiro, enquanto que valores inferiores a esperados devem ser considerados como negativos baixos para o dólar. Tá aí então. Ponderado significa equilibrado, sereno, em que há ou demonstra sensatez. Obrigado. Obrigado, Moisés. Ponderado então, tá? Eis o PCE, saiu o dado. E o dado foi positivo, então, para o dólar. Vamos conferir no gráfico, né? O preço desconta tudo, lembra? Teoria de Dow. O preço desconta Vamos ver o preço, né? Vamos às notícias locais primeiro. Analista faz alerta e diz que vai vender 50% dos seus bitcoins. Coreia do Sul segue SEC e deve proibir serviço de staking. Os caras não estão mole mesmo, né, cara?
Pessoal, por que que a prova de participação funciona? Hein? Por que a prova de participação funciona? Por quê? Então pensei. Precisamos pensar direitinho. Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Ilumina. Porque ela trava o token em uma pool, que é a piscina, né? De liquidez. E o dono do token ganha. Opa! O dono do token ganha uma recompensa por isso. Pergunto a vocês. É justo? Sim ou não? Querem legislar o que não entendem ou não querem entender. É lógico, né? O staking é isso aqui, ó. Staking, serviço de staking é isso, gente. Nada mais é do que deixar lá. Nada mais é do que deixar lá. Mas é justo, cara. A pessoa ganha um negocinho. Justíssimo, tá lá o token dele parado, pô. Mesmo conceito de poupança. Exato, Clemson. Muito obrigado. Aí os caras querem proibir. Cara, por quê? Eles é que querem fazer. Eles é que querem receber a recompensa do pool, porque não tem como tirar. E depois repassar, porque eles vão estar com a custódia do token, cara. Os caras são folgados, mano. Pensa comigo. Eles querem ser o agiota, óbvio. Pensa comigo, tu tem $1 milhão em token. 1 milhão. E você tem ele lá sobrando, tá sobrando. Você vai e, como é proibido staking, você vai e coloca no banco. O banco vai fazer o staking. E vai daí ficar com o dinheiro da recompensa do staking, cara. E vai te passar uma merreca, ainda vai te cobrar por isso ainda. Pra manter a custódia do teu ativo, cara. Os caras são folgados, hein? Tá. Presta atenção, hein? Por isso que a DEX, descentralização, ou seja, querem centralizar. Exatamente, Lucas. Ah, não tem como, é impossível isso, cara. Querem manter o povo amarrado. E a moeda nasceu para desamarrar, tá? E assim ela está sendo. Deem um print aí e coloquem nos grupos, por gentileza. As meninas em peso hoje aí, hein? Raquel Cristina chegando. Olha que bacana. Entendido? Se está entendido, põe entendido no chat, por gentileza. Vamos acompanhar o fechamento do diário. Está fechando abaixo do 200. Falta 23 segundos para fechar. 3% de queda para o Ethereum, para o Bitcoin, e 2,5% de queda para o Ethereum. O Ethereum nem desceu tanto, hein? O Ethereum segurou a queda aí. Ethereum 1.608. Falta 10 segundos. Vai fechar abaixo do 200? Quem vai levar vai ser o ursinho. Falei que vocês estavam tudo ursinho disfarçado. Quem está comprado, põe comprado no chat. Boa. Fechou? 23.186. Fechamento. Ethereum a 1.608. 2,5 de queda contra 3 de queda do Bitcoin. Fábio Contígio, boa noite. Boa noite.
Ninguém comprado. Boa. Tem um comprado perdido ali. Muito bem. Quem está vendido? Põe vendido no chat. Não dá pra comprar, não. O Paulo Regime. Olha aí a galera. Vamos, Janete. Ó, oh, a galera se soltando. Olha, tudo ursada. Olha a ursada solta na live, cara. Olha a ursada solta na live, cara. Vocês são demais, cara. Vocês estão selvagens hoje. Dale. Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Vassovelina. Vocês, boa. Quem está assistindo, põe aí. É sábio assistir. E de Esmeralda, S de Sapo e A de Amor. Noite Passos, meu xará tá aí, Daniel Rodrigo, pessoal chegando. Cláudio, como está? Coragem, nós temos. Muito bem. Vamos então continuar. Pessoal, temos que ficar de olho nisso aqui também, ó. Quem já está estudando esta solução aqui, ó. Coinbase lança a solução de L2 para o Ethereum. A corretora Coinbase que sofreu. Pessoal, uma salva de palmas à corretora Coinbase. Que ela sofreu um bocado em 2022. Apanhou no mercado americano, apanhou de tudo quanto é lado, cara. E tá viva. Essa apanhou. Apanhou. Ela se lançou no lá no, nas ações. Quanto que deu de queda? 90% de queda, as ações. Onde ela se lançava, dava ruim. Pá, pá. Tá aí, ó. Tá aí, ó. Quanto mais apanha, mais fraco fica. E enfrentou a SEC nos stake. Antônio Guimarães, pessoal, comprado ali, ó. Luan Camargo, acabei de comprar alavancado 50 vezes com o dinheiro da luz. Torcendo. Vamos, Luan. Hoje é sexta, pode. Angelo Lessa. Antônio Guimarães, boa noite. Estou comprado 60 vezes no BTC. Que Deus abençoe sua compra, né? Show de bola. Estamos de olho aqui, tá? Tudo que a Coinbase fizer, estamos de olho. Quanto mais bate, mais forte fica. Igual a Solana. Fechamento de derivativos da Binance na Austrália sob escrutínio regulatório. Ó. Cara, fecharam, tá? Ó, a Binance da Austrália anunciou ontem que alguns usuários que foram erroneamente classificados como investidores de atacado fecharam suas portas. Olha aí, ó. Boa, Kaique Gabriel, parabéns. Membro Fraldinha por 3 meses. Obrigado, Kaique. Tem ajudado você o conteúdo, né? Espero que sim. Ripio, que é ali da Argentina, né? Lança carteira com foco na Web3 no Brasil. Ó, agência antidroga dos Estados Unidos apreende 9,25 milhões de reais em contas de traficantes na Binance. Esse aqui é um deles, né? Pode ter certeza que tem muito mais, tá? Pegaram um, mas tem muito mais. Assim como foi na época do dinheiro. Olha só, o fundador da EA Sports, né? Poderoso, é? Aposta em Web3. Todo mundo apostando em Web3, gente. Web1, Web2, Web3. É o caminho natural, tá? Parabéns quem tá entrando aí na Web3 o mais rápido possível. Ó, tá aqui, ó. O responsável Optimism OP salta com anúncio de camada 2 da Coinbase. Vai ser usado com certeza, tá? FMI lança plano de ação para países lidarem com criptomoedas. Opa! Opa, opa, opa! Wait a moment. Wait a moment.
Fundo Monetário Internacional lança plano de ação para países lidarem com criptomoedas. Há 8 horas atrás. Tem que procurar sobre isso aqui, hein? O foco do plano de ação da criptografia apresentado é a cláusula para não conceder status legal a criptomoedas com Bitcoin. Consultivo de 9 pontos que inclui como os países devem agir em relação a criptoativos. O Fundo Monetário Internacional publicou um artigo intitulado Elementos de Políticas Eficazes para Criptoativos. Procurem no Google isso aqui já para orientar os países membros do FMI na adoção de um entendimento de política apropriado em relação aos criptoativos. Olha no lance aí, hein? Embora tenha sido mencionado no artigo que a luta contra o setor deve se tornar uma prioridade para os países com o colapso de algumas bolsas e instituições de criptomoedas nos últimos anos, foi sublinhado que não agir sobre esse assunto não deve ser uma defesa, concordo. A recomendação mais importante destacada no artigo de 9 pontos foi fortalecer a estrutura da política monetária, preservar a soberania. Olha só o que os caras botaram aqui. A recomendação mais importante destacada no artigo de 9 pontos foi fortalecer a estrutura de política monetária atual, que já é obsoleta. Olha os caras, como são velhos, gente. Desculpa falar. Peço perdão. Mas eu tenho que falar. É tudo obsoleto, é tudo velho, gente. Tem que trocar a geração. Como a gente fala aqui na nossa região, só tem nativo, mané. Tem que trocar, cara. Os mané velhinhos vão morrer para dar novo ar, novas gerações, gente. Então não muda nunca. E olha só o que botaram aqui. Preservar a soberania e a estabilidade monetária e não dar status legal às criptomoedas. Olha só isso aí, cara. Como que os caras são? Chinelagem isso aqui, hein? O primeiro país a declarar Bitcoin como moeda legal foi El Salvador, seguido por a República Centro-Africana, foi durante o criticado pelo FMI. E aí... Oh, que coisa séria isso aí, cara. Os caras, gente, olha só. Embora o FMI tenha recebido bem as recomendações, o FMI alertou que a adoção global de criptoativos pode ameaçar a eficácia da política monetária, gerar fluxos de capital fora de controle e aumentar os riscos financeiros. Meu Deus do céu, cara! Ilumina a cabeça desse povo, cara! Os caras estão trancados dentro de uma caixinha desde 1800 e alguma coisa, cara! Oficiais do G20 geralmente concordam que os criptoativos não devem se tornar moeda oficial. Entre as recomendações recomendadas, alguns executivos expressaram suas opiniões de que medidas drásticas poderiam ser tomadas para os mercados criptoativos. Que loucura isso aqui, cara. Cuidado com isso aqui, hein? Por isso que a gente sabe que tem que não dá para colocar todo o nosso patrimônio lá, tá? Apenas um pequeno patrimônio para ver essa volatilidade aí. É o medo de perder o seu valor. Exatamente, Liliane. Antes Gustavo Cavalcante? Como é ser bicentenário? Eu acredito que eu devo ter uns 200 anos. Né? Prisões psíquicas, arquétipas. Exato. Só tem pensamentos retrógrados. Ó, fintech brasileira conecta Open Finance ao Ethereum. A fintech brasileira Plug lançou para seus clientes e parceiros uma novidade promissora que integra o Open Finance ao ecossistema de criptomoedas Ethereum. O que acontece? O Open Finance, olha os caras, gente, eles não querem controlar, eles querem controlar tudo mesmo. O Open Finance nada mais é do que você dar acesso, quem não sabe o que é Open Finance,
Quem não sabe o que é apanhei, eu quero aprender. Daniel Oliveira, eu acho que o setor privado vai assumir as criptos como sistema de negociação e aí talvez os sistemas monetários dos governos. Exatamente, Daniel. Tem que ser pelas beiradas, Daniel. Tá certo você, tá? Rodrigo Ribeiro, hoje é sexta, Rodrigão. É. Hoje não tem votação, tá? Peço perdão. A gente vê ICP pra você no final da live, tá bom? Aguarda aí. Sextou, Rodrigão. Tranquilo. Uber vai ser o quê? Nada mais é do que você permitir que outros bancos vejam seus saldos de outros bancos. E o que que a fintech aqui, o que que ela fez? A Plug. Agora a Plug fez assim, né? Conecta bancos, vírgula, você e blockchain. Tá? Tudo aberto. Aí, se você permitir isso, gente, é você que tem que permitir, tá? Você que tem que permitir. Se você permitir isso, a blockchain, você está, o banco, os bancos vão ver todo o seu saldo financeiro, o que você comprou, o que você... Tudo, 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 tá? Fique esperto, tá? Porque eles dão o intuito de que o tal do Open Finance é para você ter mais crédito, crédito, crédito. O que que os bancos querem te oferecer? Produtos e serviços que geram renda para quem? Para você ou para o banco? Hein? Então eles estão olhando para o seu umbigo ou estão olhando para o umbigo deles? Beleza, James? No busão? Viajando, escutando? Boa. Teologia Política? Boa noite. Rodrigo Ribeiro, tá aí? Victor Santiago? Entendido, então, aqui? O que é Open Finance? Põe entendido no chat. Querem nosso dinheiro. Boa noite, Toniolo. Como está, Ângelo? Maravilhoso do Mister. Guilherme Rocha? Podemos seguir? Obrigado, Paulo, Cláudio. Vamos lá, então. Ó, Federal Reserve alerta banco sobre criptomoedas. A Federal Reserve dos Estados Unidos divulgou uma nova declaração na quinta-feira, lembrando os bancos dos riscos inerentes ao negociar com criptomoedas e ativos relacionados. E aí, os bancos, Goldman Sachs, JP Morgan, só aguardando. Bradesco, Banco do Brasil, Santander, HSBC, quem mais? E os caras só guardando. O que é que eles fazem? Pensa comigo, eles querem guardar comprando num preço alto ou comprando num preço baixo? Você é dono da JP Morgan. Você pensa, sai da caixa. Você é dono da JP Morgan, dono, presidente, enfim, poderoso. Você vai querer comprar o inevitável, caro ou barato? Né? O Guga perguntou ali, ó, como gerar credibilidade política para as criptos? Não tem, nem, porque é um mercado descentralizado. As governanças vão ser tudo feitas por... Na minha opinião, pessoal, toda governança futura vai ser feita por inteligência artificial. Pronto. Acabou com os governos. Ou seja, os IAs que estão sendo criados agora, que são bebezinhos, vão acabar criando todo o nosso círculo de uso aí dos ativos digitais. Real digital, Banco Central, mercado Bitcoin e Estelar testam com sucesso blockchain de CBDC do Brasil. Tá aí, ó. O Banco Central do Brasil está avançando com o real digital.
A autoridade monetária do país concluiu com sucesso novos testes da moeda digital do Banco Central. Está aí, transformando o nosso real digital. E logo, logo, não vai valer mais o papel, cara. Então presta atenção. Você que tem até hoje guardado debaixo do seu colchão reais de papel, exterminador do futuro. Cara, você tem que trocar. Você vai, não vai existir mais, gente. Não vai ser nem permitido. Você vai chegar com um real de papel lá. Você vai chegar com 200 reais de papel para comprar algo. A moça do caixa vai dizer assim: eu não aceito mais, porque é de papel. Tá? Cuidado, hein? Vai ser tudo muito monitorado. Vai ter muito escambo. Show. O restante das notícias são antigas. Conseguiram, então, para o índice do dólar, que ele foi lá no alvo, finalmente, hein? E aí já apontou a cabeça do touro lá para fora. E agora salve quem puder, né? Vai ter muito golpe, Daniel. Certeza. Igual a ficha de telefone hoje em dia, Daniel Rodrigo. Exatamente, não serve para nada. Uma ficha telefônica hoje. Quem tem ficha telefônica aí? Eu usei muita ficha telefônica. Tinha no bolso, gente, para fazer ligações. Era obrigatório ter ficha telefônica, cara, com cara. Para ligar com uma emergência e tal. Obrigado, James. Mister, seus estudos ontem foram certeiros. Obrigado, né? Leitura precisa, né? Como que está a nossa leitura de 0 a 100%? A leitura. Somente a leitura de 0 a 100% como está? O chifre deu isso. Show. Quanto tempo demora para acabar o papel? Então, acredito que eles vão dar um prazo, por exemplo, de 10 anos, tá, man? Penso eu. Pelo menos 10 anos aí ainda vai existir o papel. Boa noite, FF. Parabéns, man. Muito bem. Vamos começar os estudos, então. Primeiramente, análise clássica. Observe, então, aqui comigo, por gentileza. Agora sim, a gente teve, né? Ele saiu aqui da nossa resistência, tá? Ele superou a resistência. Observe, nós criamos aqui... Eu tô na frente agora, né? Agora eu tenho que sair. Eu esqueço. Pronto. Daqui a pouco eu volto com a imagem. Boa noite, chegando agora, né? Sejam bem-vindos quem está chegando. Mas a pergunta é: o objetivo de monitorar o dinheiro ou facilitar as transações depende das fontes? As duas coisas, Guga. A pergunta do Guga é ótima, ó. Guga, as duas coisas, né? Monitorar o dinheiro e facilitar, não é ou, é as duas coisas. Eles unem o útil ao agradável. Saiu então daquela faixa, certo? Ele rompeu a resistência e cumpriu o objetivo ali da divergência classe A, tá? Que existia. Então, neste momento a gente entrou, só estava esperando o fechamento aqui, a gente entrou em uma retração, né? Da movimentação do preço. Gráfico limpo. Vamos lá então. Estudos clássicos. Primeiramente, topo e fundo, né? Lá em cima, seta preta. Topo ou fundo? Oi? Boa. E lá embaixo, na seta azul, topo ou fundo? Bitcoin será o dólar, ou mais, né, Guga? Porque ele é finito, tá? Lembrando que quando teve a pandemia, os americanos imprimiram dinheiro. Ué, do além? Cadê o lastro do que eles imprimiram? Onde tá? Tá nos juros, cara, que estão cobrando depois. É muito cara de pau. Muito bem. Seta azul, seta preta, topo. Seta azul, fundo. E na seta vermelha aqui, ó. É topo ou fundo?
Etapas preciosas vão valer mais ainda, exatamente. Nada, né? Ótimo. Então, o que nós temos entre a seta azul e preta? Uma onda de... Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Boa. E da seta azul até o preço atual, que onda nós estamos então? Cripto não haverá juros ou será valorização na veia? Não seria quase a mesma coisa? Sim. Os juros, na real, Guga, são as recompensas do staking, tá? Muito bem, onda 2 de retração. O que que Fibonacci diz para nós, de forma sábia e inteligente? Fibo diz que depois de uma onda 1 de 100% do seu tamanho, há de haver uma retração entre 50% e 61,8%. Então nós, de forma sábia e inteligente, nós temos que colocar aqui a régua de Fibo para medir essa retração e acompanhar, tá, a movimentação do preço até esta retração. Um momento. Só um momentinho, galera. Perdão, tá? Tava resolvendo um negócio ali. Muito bem. Então, nós agora, de forma sábia e inteligente, vamos colocar a retração. Como está descendo, né? A onda de impulsão é de queda. Vamos traçar a retração e acompanhar, então, o preço chegando aqui entre 50 e 61, tá? Então, essa já é a nossa resistência do índice do dólar, 108 pontos, tá? A nossa resistência, então, é 108 pontos, aproximadamente. Bom, vamos ver em relação aos ciclos, né? Em que ciclo nós estamos? Ciclo de alta, ciclo de baixa. Que ciclo que está iniciando aí? Ciclo de alta. Ótimo. Muito obrigado. Retração, então, apostos, ciclo de alta. E agora vamos incluir agora os indicadores técnicos, né? Para ajudar o estudo. Boa noite, André Marques. Grande André Marques, aluno da academia. Luciano Oliveira Silva. Boa noite, Luciano. Boa noite a todos. Faz tempo que não assisto a aula. Motivo muita ansiedade e operando sem responsabilidade. Muito obrigado, Luciano, por relatar isso a nós, tá? Pessoal, passem palavras de positividade para o Luciano Oliveira Silva, que está voltando aos estudos com a gente. Ele está resolvendo aí as questões de ansiedade, né? E falta de disciplina, tá? Calmo e tranquilo, né? Vamos agora ver em relação aos indicadores técnicos. E o pudim tá azedando mesmo, hein? Ao vivo e a cores. Será que ele já chegou lá? Eu tô esperando uma pessoa, tá? Pra pegar um negócio ali. Mas vai ser daqui a alguns minutos. Muito bem, o preço está acima ou abaixo da média móvel?
e bebida. Pegaram o x-tudo, pizza, diz eles. Obrigado, FF. Preço acima da média. E observem o MACD. O MACD é um indicador técnico de convergência e divergência de médias. E eu estou dizendo, azedou o pudim. O vendedor entregou o ouro aí, hein? Olha só como que está o MACD. Só não cruzou porque chegou no final de semana, hein? Tá? E vai entrar volume aqui, galera. Vai entrar volume aqui. Quando há o cruzamento de médias, primeiramente, o que que é uma média móvel? O que que significa uma média móvel? Uma média móvel significa o quê? Uma média móvel representa o quê? O consenso do preço em um determinado período no tempo. Temos duas médias aqui. Então o que que acontece? Quando há o cruzamento das médias, nós temos esse consenso do preço vezes 2, automagicamente aumenta o volume, tá bom? Vai entrar o volume aí? Vai sim. E o histograma? O histograma já entregou o ouro. Como que está o histograma? É a barra atual, quase imperceptível. É maior ou menor que a barra anterior? Vocês. O Guga Salmas vai abrir uma lanchonete com lanches nomeados com 38.2, 50% e 61%. Boa, e conta a história de Fibo daí. Boa, Luciano, seja bem-vindo, né? Leandro Costa, boa noite. Ricardo Henrique, só chegando aí. Rubinho. Minúscula. Então significa que a força vendedora está aumentando, diminuindo ou se foi? O urso, como que está o urso neste momento? Em relação ao índice do dólar. Já saiu correndo para a caverna. Foi para a caverninha, tá? Quase desmaiado, né? Passeando, né? Não tá nem aí mais. Foi hibernar. Tá? Tadinho dele, olha como ficou, dodói. Olho aqui, atentos, tá? Peço perdão por me demorar no estudo do índice do dólar, mas ele é muito importante, fundamental para o nosso desenvolvimento. Falta um tiquinho para dizer que a tendência aqui é de alta, tá? Um tiquinho só. Talvez no domingo a gente já vai ter isso, essa tendência de alta, mas por enquanto não é. Preço acima da média e o MACD, ele está neutro, tá bom? Vou botar uma música para vocês e vou ali pegar o que eu preciso e já volto. Um minuto só, música para vocês.
volta. Mas perdão aí. Vamos lá. Precisaria aceitar cripto? Algumas aqui já. Boa, Hard. Muito bem. Voltamos então. Para fechar, né? Eu já responderam ali? Não. Então vamos lá. Para fechar o estudo semanal do índice do dólar, depois de um mês estudando aqui, por enquanto, qual é a tendência? Alta, baixa ou faixa? Mas é bem por enquanto mesmo. Boa noite, Marcos Riani. Tá de ursinho, man? Sério? Tu botou uma fantasia de ursinho? Olha o Riani. Boa noite, Matheus Barbano. Gostou do solo, man? Um abraço. Boa, por enquanto, tá? Mas, um tiquinho aqui, estaremos em tendência de alta. Vamos para o diário. E o pudim, repito, azedando lá para nós, hein? No diário ele completou a divergência, né? Classe A, né? Completou. Era o 105,5, né? Bateu 105,5? Bateu 105. Ó, nós estudamos há alguns dias atrás uma divergência altista poderosa, tá? Que aconteceu aqui, ó. Ao vivo, gente, esse estudo foi feito. Pra quem não se lembra, né? E voltou em V. E agora ele completou aqui. Já completou a divergência, tá? Deu o alvo já da divergência altista classe A que a gente encontrou há algum tempo atrás, ok? Parabéns aqui. Parabéns pra nós, tá? Parabéns pra nós. Que, exatamente, Lucas. Parabéns para nós, para todos nós que vimos esse movimento e esse estudo. Ele ajudou bastante a gente a discernir operações. Muito bem. Vamos ver em relação aos indicadores técnicos. O preço está acima ou abaixo da média móvel? Gráfico diário do índice do dólar. Levaram lá, hein? Historicamente, um ano antes do halving, né, tem a valorização do preço das coisas. Preço acima. E o estocástico, cuidado com a resposta. Vou botar até o valor do lado. O estocástico está comprado ou vendido? Feito. Apenas comprado. Ótimo. Que bom que vocês estão espertos. Ó, não, a linha vermelha, né? A média vermelha não passou 80. Então só tá compradinho. Galera, presta atenção. Cara, como eu falei ontem, só uma notícia extraordinariamente para poder tirar esse movimento aqui de alta, hein? É. A tendência aqui tá forte, o comprador tá levando, o tourinho tá levando, tá? Então vamos fechar. Qual é a tendência então do índice do dólar? Alta ou baixa? Somente comprado do cu. Quando a média vermelha entrar lá, daí vai estar sobrecomprado. 220 pessoas, Guga. O pessoal é estudioso, né? Querem mudar de vida, tá? Quem está aqui, com certeza quer melhorar sua vida aí, de todas as formas. Tendência de alta para o índice do dólar. Gráfico diário. Vamos para o Bitcoin, então. É, povo amado. O pudim está azedando. É, povo amado. Como mostra aqui, cadê o... Criou para nós, o Marcelo criou para nós
agora onde é que tá. Depois eu acho. Muito bem, vamos ao Bitcoin semanal então. Primeiramente, em relação aos indicadores técnicos. O preço no Bitcoin semanal está acima ou abaixo da média móvel? Mister, o urso pulou de gráfico, tá na regra? Tá. Foi de um para outro, né, Thiago? Abaixo da média. E o preço? O preço, ele está se afastando da média ou se aproximando dela? O preço está se afastando da média ou se aproximando? Mister, dia não tá sua cidade, mas cripto manda comprar. Olha isso, lugar. Tá empolgado, man? Aí sim. A felicidade é um estado de dentro para fora. O meu mundo interior cria o meu mundo exterior. Boa noite, Denise Lima. Seja bem-vinda. É a primeira vez que falamos seu nome e sobrenome nesta live. Fique à vontade. É sábio assistir. Quem está aqui pela primeira vez, crie uma certa empatia com os participantes. Diga de onde é, como chegou, se tem experiência ou não, o número do pezinho que calça e o grupo sanguíneo. Boa. Como que está o MACD? O MACD aqui está igualzinho ao MACD do índice do dólar, é isso? Sim ou não? É o que mais queremos, padrinho. Prosperar de todas as formas, financeiramente, com conhecimento, sabedoria e saúde. Concordo. Boa, Denise, bem-vinda. Não? Tá diferente, né? Tá com delay ainda, né? Tá com delay. Tá com atraso, né? Mas olha a exaustão já, ó. Observe as médias. Elas estão exaustas, estão entrando em exaustão. A média azul está inclinando. O mais importante é o histograma. Esta barra atual é menor ou maior que a barra anterior? Obrigado, FF. Fraldinha? Seja bem-vinda, Fraldinha. Menor, né? Como nós estamos com o histograma do lado positivo, estamos tratando com compradores. Pergunto a vocês, então, como é menor, os compradores estão ficando mais fortes ou mais fracos? Nossa, gente, tô tendo um déjà vu, cara. A gente já estudou isso, cara, no passado. E deu uma batida, galera. A gente já estudou isso, certeza absoluta, ao vivo aqui. Uma outra igualzinha essa aqui. Mais fracos. Muito bem. Parabéns, Denise. Obrigado. Então, o touro amoroso, o tourinho amoroso. Como que ele já está batendo no urso? De pé? Ainda? Ou já sentado? Ou quem sabe deitado ou de longe? Foi, né, Lucas? Lembro bem disso. Ainda mais final de semana. Olha lá, foi no fim de março do ano passado. Já estudamos isso aqui ao vivo, gente. Já. Como se estivesse tendo um déjà vu aqui. Já vi isso aqui. Com vocês aqui, falando a mesma coisa, praticamente. De pé ainda. Boa! De havaiana e short, né? Tá de pé, batendo ainda. Ou seja, o tourinho ainda tá forte, né? Boa. Muito bem. Temos então. Vamos lá. Preço abaixo da média. MACD. Exausto. Neutro. Qual é a tendência do semanal do Bitcoin? Alta, baixa ou faixa? Tá lutando, Denise? Lutando para melhorar? Espero que sim. E vai melhorar, tá? Faixa de negociação. Para o gráfico diário. Muito bem, perdão, para o gráfico semanal. Vamos para o gráfico diário. No gráfico diário, tem chão ainda, hein? Água mole em pedra dura. Tanto bate até que fura, né? Vamos primeiro ver o preço em relação à média. E perdeu ela, gente. Ixi. Ai, ai. Ai, ai, ai. Ui, ui, ui. O preço está acima ou abaixo da média móvel?
Então vamos ver lá dentro, no intraday, a gente vê o canal, tá, Hard Crypto? Preço abaixo da média, ótimo. Ele perdeu a média móvel, tá? E como está o estocástico? Estocástico comprado ou vendido? Se os números dos Estados Unidos vão bem, cripto acompanha? Sim, principalmente institucionais, ações, tá, Guga? Vendido. Então, pelos indicadores técnicos, qual é a tendência do gráfico diário do Bitcoin? Alta ou baixa? Cheirinho de peixe! Cheirinho de peixe! Tubarão! Hora do almoço! Hora do lanche! A maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa! Vamos ao ataque! Ao fundo do mar! Vou mostrar a eles o túmulo aquático! Cheirinho de peixe! Cheirinho de peixe aí, hein? Agora vamos fazer a referência em relação à média móvel. Vamos usar o passado como referência, tá, meninos e meninas? Olha aqui como a média móvel de 17 períodos exponencial, ela é extremamente importante e forte para o gráfico diário. Observe aqui que o preço vinha, a linha azul é a média móvel, tá? O preço vinha andando de lado. Quando o preço está de lado, o que que acontece com a média? A média vai ao preço ou o preço vai à média? Importantes estudos, hein? Estão ganhando presente aí na sexta-feira. Primeiro presente de hoje. Fora o outro presente que eu já dei, né? No início da live. Quando tá de lado, a média vai ao preço. Certo? Boa. Um minutinho só. Antônio Guimarães tá digitando no chat. Estou comprado 60 vezes no Bitcoin porque bateu em 0,38 desta última queda. E também bateu simultaneamente numa linha LTA que vem lá de trás. É válido esse argumento? São só dois motivos, man. Tem mais um aí para comprar? Hein, Guimarães? A gente acabou de ler a tendência do mercado. Qual é a tendência do Bitcoin agora? Alta ou baixa? Me apresente três motivos para comprar. Tem dois aí, tá faltando um. Scalp, man? É sério isso, man? Hein, Guimarães? Com tudo caindo, man? Não é mais fácil vender, man? Desde ontem que a gente tá falando. O que que a gente já falou ontem? Hein? Cuidado com as compras. E hoje confirmou. Cuidado com as compras. É mais fácil cair do que subir neste momento. Os scalps, Antônio, faz a favor da tendência, cara. Tá? Pode dar certo? Pode dar certo. Poxa, mas é muito mais fácil operar a favor do movimento do preço, tá? Pode dar certo. Tá bom? Então a média vai ao preço aqui. Quando tá de lado o preço, a média vai ao preço. Entendido aqui? Olha o que aconteceu. O preço tocou a média. Olha que bonitinho. O preço tocou a média. Para fazer operacional baseado em média móvel, basta agora, por exemplo, que ele faça um padrão de candle altista para a gente comprar. Será que vai pintar o padrão? Fez um engolfo de alta. 1 milhão de pessoas compram esse engolfo aqui, pensando que vão ficar rico. Mas não dá, cara. Eu preciso de uma confirmação deste engolfo. A próxima vela, depois dessa, ela tem que fazer uma nova máxima e de preferência fechar com o corpo acima da máxima anterior. E ele bateu na média móvel, bateu uma, bateu duas. E aquela velha máxima que diz, água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Pessoal,
Observem que o preço, a média móvel foi até o preço, porque o preço estava de lado neste caminho. Aí a pessoa compra aqui, ó. Compra. Sem confirmar. Comprou, ficou no lucro um pouquinho. Olha lá, ficou no lucro um pouquinho. E depois já tá no calor. O camarada já tá assim, ó. Cadê? Fritando. Itaú. Tá? Muito bem. Pessoal, presta atenção. Bateu uma, bateu duas, bateu três. Pensem comigo. Pensem comigo. O mercado tá de lado. A média foi ao preço. Aqui, ó. Só olhando isso aqui, penso eu aqui com meus botões. Se porventura o preço perder a mínima desta última vela, é insta venda. Senta o dedo na venda, na butinada deles aí, chama o Marco Velho e o Ursão na perda dessa mínima aqui, ó. Pois então, vamos ver o que aconteceu. O comprador já se estopou. Olha lá. É mágica? Não é mágica, gente. É preço. Olha lá, vendido. Onde está o stop dessa venda? Duvido vocês adivinharem. Pode adivinhar, não tem problema não. Onde está o stop dessa venda? Está vendido aqui, na perda da mínima. Onde está o stop da venda? E vai começar a andar abaixo da média. Obrigado, Passos. Poderoso estudo. O stop está acima da última máxima do movimento, gente. Isso, não, esse aqui mesmo. Na máxima do dia anterior. Pode ser do dia anterior, mas se quiser botar do dia, já pode. Obrigado, Maurício. Mas pode pôr na máxima do dia anterior. Tanto faz aqui. Certo? E vamos ver o resultado. Resultado positivo com calor. Por que que deu calor? Porque o preço pode ter subido um pouquinho lá, né? Ele abriu lá, vendemos aqui. No intraday, pode ter dado uma subidinha de novo. Tá? Beleza, FF. Show. Bom, e lá vamos nós, o preço superou a média. Olha só, gente, presta atenção no futuro repetindo o passado, que nem a música, né? Eu vejo o futuro repetir o passado, eu vejo um museu de grandes novidades. O tempo não para, não para, não, não para. Se afastou da média. Quando o preço se afasta da média, o que que é normal acontecer? Ele continuar se afastando? Ou em um determinado momento ele vai lá e retorna à média? Não interessa a conversão num dia, não fica longe do stop. Man, os stop takes são calculados, man. Ai, ai, ai. Olha só. De novo, mister. Isso é um déjà vu? Olha lá. Tocou a média uma vez. E aqui eu tenho dois padrões de velas, gente. Um confirmando o outro, cara. Que padrão de vela é esse? Essas duas aqui, ó.
Isso aqui é estudos preciosos, né, Passos? O tempo não para porque é cíclico. Que tipo de padrão é aqui? Essas duas elas, a verde e a vermelha. As duas aqui, ó. Tem um nome. Obrigado, Thiago. Nuvem negra. Nuvem negra, JCA. Nuvem negra. E depois da nuvem negra, o que que nasceu aqui tocando na média ainda? Olha que sonho de consumo isso aqui, man. Desculpa o man aí. Desculpa, meninas. Agora me empolguei. Que sonho de consumo é pra comprar ou é pra vender isso aqui, cara? É pra vender, cara. Nasceu um enforcado no topo. Pode isso, Arnaldo? Tá na regra. Mas mesmo assim, vamos deixar para vender quando? Nós vamos vender quando? Já dava para vender um enforcado. Mas nós vamos vender quando? Observando o mesmo padrão que aconteceu aqui no passado. Ó. Tocou uma, tocou duas, tocou três, perdeu. Tocou uma. É agora, vamos vender agora, já, ao vivo. Hein? Ou vamos aguardar? É sábio assistir aqui? Sim ou não? De novo tá de lado. Observe que a média foi procurar o preço. Bora. Tocou de novo. De novo. De novo. E olha que vela que aconteceu aqui. Que tipo de vela é essa? Tipo, a última, a vermelhinha. E agora? É uma indecisão. Obrigado, Divan. É um spinning top. Ou seja, pro lado que romper, vai decidir. Então, lá em cima, rompendo a máxima, vamos às compras. Aqui embaixo, perdendo a mínima, vamos às vendas. O que que aconteceu? Será que deu compra ou deu venda? De novo. E tem gente comprada. Olha o Rider. E olha lá. Gente, é um déjà vu? É um déjà vu? Aconteceu aqui, ó. Uma, duas, três, pau. Uma, duas e tchau, tchau. Olha lá. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau, tourinho. Foi pro saquinho. Olha lá. Venda. Venda no parquinho. Tá? Show de bola. Gostaram disso? Gostaram dos estudos? Vamos ver nosso ATR então. Neste momento, gostaram? Eu também gostei. Presente para vocês aí. Um estudo didático e lúdico sobre um operacional simples aí de média móvel. Obrigado, Valdor Sem Limites. Obrigado, Roger. Nosso ATR14 está com 856 pontos. Tá? Quem não sabe o que é ATR14, é um indicador técnico. Quem não sabe, põe aí. Eu quero aprender. É sim, Maurício. Tem que estar ali para acompanhar. Boa. O ATR14, ele é um indicador técnico para medir a amplitude da variação, tá? Então, aqui, A significa average, T, true, de verdadeiro, e R de range, tá? Então, average, true, range, uma amplitude média de variação. O número 14 que tem aqui é o padrão, tá? Que o criador fez. Então, ele usa 14 períodos. E usa o gráfico diário para isso. Por favor, tá?
Então, ele calcula automaticamente para nós qual é o tamanho que está o mercado. E o mercado do Bitcoin atualmente está com 856 pontos de tamanho. Mas a amplitude diária nós vamos ver igual, tá, Ducu? Obrigado, Marcelo Marinho. Show. Então, finalizamos o estudo do diário. Parabéns aí, eu gostei, tá? Os estudos são bem poderosos. Gostei mesmo. Excelente. E vamos para o intraday. Muito bom. Vamos ver o intraday agora. Falei que ia ser bonito. No intraday, né? Mais uma vez, só relatar aqui, né? A gente tem... Desculpa eu relatar mais uma vez. Eu sei que vocês já viram isso todo dia, uma semana inteira. Mas eu preciso falar como professor aqui que nós tivemos o rompimento, tá? De uma linha de tendência de longa data, desde a máxima histórica do Bitcoin. Tivemos um topo descendente e agora há pouco, mês passado, tá? Ele rompeu esta LTB. Então ele finalizou um ciclo de baixa, tá, gente? Tá, ciclo de baixa. Quando rompeu ali, ele já testou, ali deu um cutuco ali, certo? E agora vamos ao estudo do intraday. Vamos lá então, observem comigo por gentileza, usando análise clássica agora, já tem traçado aqui duas linhas diagonais, tá? E elas dão uma dimensão para nós, elas falam, isso aqui é um formato de um canal de alta, então LTA duplicada forma canal. Tem uma linha rosa aqui no meio, uma linha horizontal rosa aqui no meio, que a gente tem que atualizar ela, né? Ela é a média aritmética, tá? Dos períodos que nós estamos de lado aí nesse canal. Então, a partir daqui até a última tem 35 períodos. Então, vamos atualizar a média móvel. Obrigado, média móvel aritmética. Ela vai ser de 35 períodos. Vamos ver que valor vai dar. Olha que lindo. Gente, para tudo. E olha lá onde é que tá a média móvel e o preço, cara, na sexta-feira, 10 da noite. Então, eles estão cada vez mais melhorando, né? E ficando altamente técnico em relação aos nossos estudos. Perceberam isso? Como nossa visão melhora. Olha lá onde tá a média móvel, gente, no preço. E é no preço atual. É o preço que tá aí, ó, 23.160 dólares. O que vai acontecer? Como é uma média aritmética, né, que mede esses períodos, o preço está nela. Ele vai trabalhar aqui por enquanto, né? Vamos lá então. Vai diminuir um pouco o volume no final de semana, tá? Agora vamos ver o que nós temos aqui, bem bonito, tá? Desenhado, ó, um canal de alta. E eu preciso perguntar a vocês, onde o preço está em relação ao canal? Na parte de cima do canal? No meio do canal? Ou indo para a parte de baixo do canal de alta? Exatamente, Alexandro. Ontem nós conversamos, né? Que era dar um cutuquinho lá e já bateu. Boa noite, Edilson. Seja bem-vindo, Edilson. Moderadores, por gentileza. Moderadores, ajudem o Edilson ali. Passem para ele ali o informativo das aulas particulares, que é por e-mail, para receber. Indo para a parte de baixo. O que, que é permitido fazer em um canal de alta? É permitido vender? Sim ou não? Em um canal de alta, é permitido comprar.
quando? Quando o preço tocar na parte de baixo do canal, né? Está no caminho, tá? Então, o mapa do tesouro está por aqui. Os 22.500 dólares. Certo? Entendido? Ótimo. Mister, mas o senhor vendeu? Sim, nós vendemos. Por que que foi acionada uma venda dentro de um canal de alta que é permitido apenas comprar? Foi acionada uma venda, né? Foi. Tirei o canal. Não tem canal mais. Acabou o canal. Por que que nós vendemos? Por quê? Onde o preço estava aqui, nas setas verdes, era um suporte ou uma resistência? Uma resistência. E ela fez o quê? Os padrões de velas aqui de queda, ó, que é a nuvem negra e o enforcado, tá? Certo. Então nós vendemos por resistência. Então foi feito o operacional de venda por resistência. Tá bom? E é permitido sim vender uma resistência. O canal é permitido apenas comprar quando o preço tocar na parte de baixo dele, tá bom? Tá no meio agora. Vamos chegar um pouco mais perto. E vai vir o X da questão. Tem poucas linhas aqui, acredito que está nítido para vocês, né? Muito bem. Vamos aos estudos de Elliott e Fibo. Lá embaixo, seta verde. Topo fundo. Boa, Natanael. Como o mundo cripto acompanha o dólar e vendo as questões políticas mundiais, nem tanto econômicas, essas que manipulam o mercado, tendência de altas serão comuns, pelo menos mais 2 anos. Exatamente, Guga. Vamos ver agora, Nunes. É fundo. Lá em cima, na outra seta, é topo fundo. Robson Patrick, pode sim, fica à vontade, tá? Bom, Alberto, tá com um delay, Alberto. É topo. E agora na seta azul. Na seta azul, é topo ou fundo? Se liga no Rider, quer ver? 3, 2, 1. Vou preparar. Vamos ver o que vai rolar. Alguém vai mandar. Nada. Ninguém? Na sexta-feira? Ah, vocês estão demais. Não consigo nem dar um rider em vocês? Tô louco. Tá bom. Nada por enquanto. Nada ficou no lugar. Bom, então nós temos uma onda 1 de impulsão e uma onda 2 de retração em andamento. E adivinha? Não rolou, Samuel. Né, Rafael? Né, professor? Não rolou um riderzinho, né? Tava aqui preparado. Só pra dar uma na live. Né, Willami Rocha? Mister, a média 35P é WM também? Opa! Boa. Vamos colocar então o Fibo, né? Merecemos até a música do Fibo, né? Beleza, Guga? Bom descanso pra você. Muito obrigado aí. Saúde a todos nós. Bonatti nele. Valendo um sorriso. Valendo um sorriso maravilhoso. Seu excelentíssimo professor. Será que a retração desta movimentação já está entre 50 e 61?
Sim ou não? Obrigado, Marcelo. Mister, você é o melhor professor de análise gráfica do Brasil. Minha humilde opinião. Muito obrigado. Super didático e entendedor do assunto. Muito obrigado por compartilhar seu trabalho. Estamos juntos, Marcelo. Obrigado, né? Lembrando que... Sim! Vocês estão ficando muito, muito, muito inteligentes. Ah, olha ali, cara. Onde nós estamos, então? Na faixa de... Pra trás, macaquinho! Pra trás! Hoje só tem gigante, né, voador? Pra trás, macaquinho! Pra trás! Você quer brincar também? Vai ser divertido. Na faixa de gás. Então aqui é treta, é briga, tá? É treta, é briga. Vocês sabem que geralmente depois desse tipo de movimento, a gente tem o V de vitória. Eita, né? Depois desse tipo de movimento, quando a gente tem, ainda mais no final de semana, nasceu um candelabro, uma vela longa, né? Direção e volume. Geralmente, então, depois nós vamos ter o quê? Opa. Desenhar em preto. Diminui um pouco o volume, né? E vai gerar o quê para nós? Onde está o popote, então? Neste momento, gente. Quem tá vendido, já tá vendido, tá? Quem já tá vendido, tá bem vendido. Quem tá comprado, tá ferrado. É sério agora. Quem tá vendido, tá bem vendido. Quem tá comprado, tá ferrado. Mas neste momento... Popote on the wall. Obrigado, Roger. Vamos ver se vem chapéu, hein? Abaixo do 61, vai ter chapéu da bruxa, hein? Tá? Não, o stop tá na última máxima lá, quem tá vendido. Gráfico diário, né? Tá, Daniel? Exatamente. O volume. Observe o volume. O volume está aumentando ou diminuindo? Obrigado, Passos. Obrigado, Alexandre. Diminuindo o volume, gente. Tá? Final de semana chegando. O que que acontece com os players? Eles ficam na tela, taradões? Hein, meninos e meninas? O que que os players fazem? Realizam lucro e vão gastar um pouquinho do dinheiro que ganham. Justo, justíssimo, por mérito. Mérito, mérito. Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru. Meritocracia, tá? Exato. Então, acalmem seus corações e os domésticos vão atuar um pouco, né? Querem fazer o cálculo da máxima para ver se a gente acerta? É um chute agora. Querem aprender uma coisa legal? Calcular a próxima máxima? Eu gosto disso. Geralmente eu só faço em live fechada. Todos na galeta, né? Né, Peter? Eu quero ir pra galeta. Sabe que eu frequentei a galeta durante um bom tempo, Miguel? Sim. Morava lá na Lagoa da Conceição, né? 22 anos na Lagoa da Conceição. A galeta gostava de ir lá, sim. Vamos? Querem aprender como calcular a próxima máxima? Quer existir? Isso é hardcore, hein? É complexo, hein? Isso pode tiltar a cabeça de vocês. Vocês querem mesmo? Ai, que perigosinhos que vocês estão. Olha aí. Vamos lá. Muito bem. Então temos que fazer assim, ó. Nós vamos pegar. Abre a calculadora aí. A última máxima do movimento. Abre a calculadora aí, vamos. Última máxima. 25
279. Perdão. 25.279. A última máxima. Menos esta máxima do Spinning Top, que deu o trade. Alguém ajuda a Sarinha Costa? Sarinha, o que nós estamos estudando até agora, Sarinha, é para a queda de cabelo. É. A última máxima foi 24.600. São 679 pontos. Deixa do ladinho. Agora, Sarinha, tem 60% de chance de descer, 60% pelos estudos, tá? Vamos pegar a máxima do Spinning Top, menos a de hoje. 24.600, menos 24.135. Temos, então, 465 pontos. Tá bom? Nós temos 4 candelabros aqui no caminho. Nós vamos pegar os dois, somar os dois, dividir por 4. 679 mais 465. Dá 1.144. Dividido por 4, são as 4 velas. Dá 286 pontos. Então, do preço aqui do fechamento, temos uma máxima aí de 286 pontos. Vou botar 300 para arredondar. Isso dá 23.200, vai dar no 23.500, tá? Para arredondar, então, 23.500 dólares. Aqui, por incrível que pareça, é o teste do rompimento das últimas máximas aqui. Esse valor é aproximado, tá bom? Obrigado, Barbano. Sim. Quem está comprado para hold, né? Continua fazendo as operações de DCA tranquilamente. Tá? É uma brincadeira de procurar a máxima aqui. Pode dar errado? Pode, é uma brincadeira apenas. Vamos deixar gravado e ver se funciona. Certo? 10:15 agora. Vamos descer um pouco mais. Vamos para o gráfico de 60 minutos. No gráfico de 60 minutos, aqui nós temos a complexidade das ondas, tá? Mas podemos retratar, sim, onda 1, 2, 3. Vamos ter uma onda 4 de retração no fractal menor. Aqui comigo, por gentileza, ó. Onda 1, onda 2, onda 3. Vamos ver se esta retração aqui do círculo amarelo, ela dá entre 50 e 61, para que a gente possa, então, replicar esta perna para baixo e ver se deu o alvo da onda 3. Entendido? Se está entendido, põe entendido no chat, por gentileza. Pessoal, quem entra aqui de vez em quando, tá? A gente recomenda assistir a live mais e mais vezes, tá? As lives antigas, para poder se nivelar com a gente. Por que fez? Foi o Natanael? Foi o que fez máxima, tá, Natanael? Por isso que a gente pegou ele. Boa. No fractal menor, então, fibo nele. Olha lá. É impressionante como o mercado está ficando extremamente técnico, gente. É sério isso. Olha lá. Extremamente técnico. Onda 1. Onda 2, a retração. E ontem eu falei sobre esta retração. Ontem. O Gustavo Cavalcante estava tão bonitinho ontem que ficou em silêncio, prestando atenção na live, né, Gustavo? Como é que está você hoje? Tranquilo e sereno? Espero que esteja passando conteúdo relacionado com o foco da sala. Então, o que é prudente fazer aqui? O que Eliott ensina para nós?
Elliot e Fivo. Elliot diz que... Exatamente, Batman. Qual foi dado, né? Elliot diz que... A onda 3 tem o mesmo tamanho ou é maior do que a onda 1. Ué, se ele diz isso, quem somos nós, né, para duvidar? Então, o que nós vamos fazer de forma sábia e inteligente? Copiar a onda 1. Vírgula, colar e palitar o dente, soltar foguete, chamar a vizinha para dar uma volta, pegar o gato, a gata da vizinha para dar uma volta, projetar a onda 3 no futuro a partir da última máxima? A partir de onde? A onda 3 será gerada a partir de onde? A partir do último estouro da boiada? Ou quem sabe, a partir daquela... Até me fugiu da cabeça, vamos ver. A partir da retração, da movimentação. Perfeito. Vamos fazer isso então. Agora valendo outro sorriso. Um sorriso eu já ganhei de vocês, hein? Tô gigante hoje, ganhando sorrisos. Valendo outro sorriso. Bem bonito esse sorriso. Projetando a onda 1 no futuro. Vamos ter o alvo da onda 3, sim ou não? Obrigado, Gustavo. Sim? Eu duvido de vocês. Vai dar errado isso. Vai dar errado. Duvido que vai dar certo. Vamos lá conferir. Então vamos lá. Pegar uma linha. Pegar aqui essa distância. E projetar no futuro. Meu Deus. É verdade? Tá na regra, Arnaldo? Olha lá. Onde foi parar a tal da onda 3. Então, segundo Elliot, topo, fundo, e aqui na seta vermelha é topo. É lindo de ver. Perfeito, Márcio. Cristiano Vivas? O link das aulas anteriores está disponível no canal Vivas. Boa voador. Carlos Souza, Vitão. Boa noite, Andrade. Então, como estamos? Não é topo, né? E não consigo dar o Raider. Então, que onda que nós estamos agora em andamento, segundo o mestre Elliot? Uma onda 12 de retração, uma onda 220 de impulsão. Onda 220 foi boa, né? Foi. Eu tô sarcástico já. 10:22, ó. 22:22. Abriram-se os portais da prosperidade com abundância extravagante em nossas vidas.
Assim já é. Então nós estamos em uma onda 4 de retração, né? Neste exato momento. E o nosso desejo é que essa retração ocorra entre 50 e 61,8% do tamanho da onda anterior, tá? Vamos lá então, de forma sábia e inteligente, trazer FIBO aqui. E a retração vai dar na... Ninguém conhece o 23.800 aí, né? Só eu, né? Quem lembra do 23.800 aí? Onde é a paradeira? Olha lá onde é que tá a retração de FIBO, gente. Lá no acúmulo. Aposto outro sorriso. Como no 23.800, nós temos acúmulo de negócios. Muito acúmulo. Valendo? Tem ou não tem acúmulo no 23.800? Segundo nossos preciosos estudos. Olha lá. E o mais interessante agora. Olha o acúmulo. Olha só. Essas barras representam a quantidade de contratos operados, tá? Então tem um grande acúmulo aqui de contratos. E quem está vencendo? A barra verde tem 47%. A barra verde é o comprador. 47% de poder ali. E a barra vermelha tem 53%. Então, o urso vence no 23.800. O urso vence, tá? Ele é poderoso aqui. Ele quer segurar, que ele não quer deixar passar dos 23.800, tá? Então é muito importante vocês terem essa consciência de preço. É um acúmulo e quem vence o acúmulo aqui é o vendedor, ok? Show. Ótimo. Mister, e se perder a mínima, é para comprar? Essa é a pergunta final. E se perder a mínima, é para comprar? E o FIBO que a gente colocou aqui? É o Fibonacci pai, filho ou neto? Como diz o Gandalf, né? You do not pass. Onde é que tá o Gandalf? You shall not pass. R$ 23.800, pedreira ali para o comprador, tá? O Bonatti que a gente viu aqui é o diário é o pai, o 60 é o filho. Eu sempre bato com o dedinho aqui para confirmar. Sabiam? Que eu bato com o dedinho aqui no, na mesa, né? Fibonacci do diário é o pai e o Fibonacci do 60 é o filho. Vamos descer um pouco mais. Antes, descendo um pouco mais, o que, que nós temos aqui? Topo ou fundo? Lá. E aqui? Topo ou fundo? E esses topos são o quê? Topos exorbitantes. Topos equidistantes, topos exagerados, topos cósmicos. Boa. Topos descendentes. Então nós temos que traçar aqui uma LTB. E essa LTB, ela vai monitorar a tendência de baixa, tá? Do gráfico de 60 minutos. Olha que interessante. Acompanhe comigo o passado.
Desceu rápido. Triangulou. Desceu rápido de novo. O que, que está fazendo? Olha só os movimentos repetindo. Eu vejo o futuro repetir o passado. Eu vejo um museu de grandes novidades. Talvez nem dê a retração, tá, Leardini? O tempo não para. Marco Linus, né, André? Boa, né? Exatamente. Tá. Então, desceu, triangulou. Abaixo da mínima. Vamos continuar. Olha só a quantidade de venda que os caras bateram aí, hein? Vê se vai ter liquidez para isso tudo. Vamos pro gráfico do 10. No gráfico do 10, desceu rápido e agora está em faixa de negociação. Basta apenas colocar aqui um retângulo. Olha o 10 minutos aqui. O que está representando isso aqui? Amplitude e volume. O que está representando essa movimentação do preço? Agora ao vivo. Aumento de volume e aumento de amplitude? É isso que está representando aqui no gráfico? Olhando o preço? Triângulos do Cazuza. Exatamente, Guilherme. Boa, Guilherme. Faixa de negociação, então, para o gráfico do 10. Nem vamos trazer FIBO aqui, tá? Temos a nossa limitação para cima, 23.500, que é a última máxima calculada. O 23.800 é a pedreira. Para baixo, gente, presta atenção aqui, ó. Abaixo do 22.840, chama o Marco Velho que eu quero ver, hein? Abaixo do 22.840, geralmente, né? Quando estamos em tendência de baixa, mínimas geram novas mínimas, tá? Então, mínimas geram novas mínimas. E assim ele vai criando novas mínimas. Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Massovelina. Taca de pau nesse carrinho, Marcos. Muito bem. Aqui nesse cenário, nada a fazer. Pra trás, macaquinho! Pra trás! Precisamos pensar direitinho. Vamos para o Ethereum. Gráfico diário, então, do cavalo chucro. Cavalo chucro sendo domado, hein? Caramba! Cara, eu tô muito feliz. Vocês não imaginam a minha felicidade de poder estar atuando num ativo, qualquer ele que seja, do mercado, e poder ter poderes, né, sobre o entendimento do ativo, tá? Observe que tem uma linha rosa aqui, ó. E ela está aqui à toa. Ela está aqui só para dar beleza no gráfico. Claro que não. Tá. Ela está aqui porque ela nada mais é do que o preço da média aritmética de todo esse período que a gente está com o mercado de lado. Então vou pegar daqui e projetar lá. Temos 41 dias, tá? Consenso do preço. 41 agora. E o nosso 41 dias temos neste exato momento. Tá? Vamos ver quanto que dá o preço. Isso. Nossa. Apache. Isso dá uma coragem. Olha só isso. Olha isso na tela, gente. Aí a mágica tá feita. Olha lá o preço da média móvel e onde o preço tá. É incrível, cara. Muito incrível. Pessoal, presta atenção. Observe que na sexta-feira eles pousaram
na média aritmética de todo aquele período, cara. Vocês perceberam a importância de entender sobre o consenso do preço em períodos de tempo? Isso foi passado a vocês de forma gratuita para vocês estudarem e aprenderem. E vocês sabem que foi também passado aqui ao vivo gratuitamente como operar esse tipo de recurso, tá? Então aqui, onde o preço está colado na média aritmética, aqui, é aqui que a gente vai comprar? É aqui que a gente vai vender? Quando a gente vai operar a média aritmética? Põe no chat aí. Daqui a pouquinho tem live, viu? 11 horas começa a live do Cauê, tá? Por favor aí, pessoal. 11 horas começa a live do Cauê. Falar sobre inteligência artificial, tá? O pessoal tá gostando muito. E a gente tá evoluindo bastante com isso. É também a WLM? Aí nós estamos lendário, Hit. Duas variáveis distintas. Obrigado, Liliane acertou em cheio. A Liliane acertou o operacional ali, ó. Nós vamos operar quando o preço se afasta da média, gente. Cutuquei o Cavalcante, Paulinho. Agora aguenta. Tava quietinho. Obrigado, Marcelo. Ô, Alexandre. Tá. Então, quando o preço estava afastado dela, né? Média móvel aqui, preço lá em cima. O preço está o quê? Próximo ou afastado da média aritmética? Cauê, quando estiver pronto aí, avisa, tá? E daí eu libero aqui. Obrigado, Voador Sem Limites. Muito obrigado, Voador. Olho no homem. Afastado, gente. Próximo é colado, Luciano. Afastado. Então o que a gente pode fazer? Nós podemos vender até a média. Simples, gente. É ou não é, Liliane? Acadêmicos da Lotus, poderosos. Eu tenho certeza que vocês fizeram essa operação absoluta. Vocês são poderosos, formados da academia. São 149 pessoas formadas na Academia Lotus. E poderosos eles são. Nós temos o melhor grupo de estudos. Indiscutivelmente o melhor grupo de estudos que a gente tem aí criado até hoje, tá? Entendido aqui? Se está entendido, põe entendido no chat, por gentileza. Bom, Leandro. Obrigado, Passos. Vai pro gráfico menor, óbvio, né? Boa. Agora, ele está na média. Cara, faz sentido? Não faz. Mister, o preço não poderia se distanciar mais? Sim, senhor. Quanto mais distante, melhor será para a gente pegar depois, né? Tá bom? Então agora a gente espera o quê? O que a gente espera? O preço, ele vai se afastar da média, vai fazer o chapéu da bruxa, vamos visitar aqui os 1470 pontos, tá? Vai ter o chapéu da bruxa. Por que que vai ter, Mister? Porque a chapelaria está aberta. Desde quando a chapelaria está aberta, Mister? Desde... o início de fevereiro, né? A gente começou a estudar o início de fevereiro. Qualquer semelhança é mera coincidência, observe. Então está no caminho, ok? Repito, somente uma notícia
extraordinária para mudar o sentido desse preço. Até porque o índice do dólar está bem forte nas compras. Ok? Então, olho no mercado na perda da retração aqui do 61, que é abaixo do 1.571 dólares. Abaixo do 1.571, vai ter chapéu. Vamos visitar aqui esta região de preço. Tá? Está no caminho. Ele nem entrou direito na retração, ó. Ele parou em 50%, é o cavalo chucro, né? Por isso que eu fico esperto nele, ó. Ele nem entrou ainda, gente, na retração para trabalhar a faixa de gás. Observe onde o preço está. Na porta de entrada do tiroteio. Paz na guerra da Ucrânia pode ajudar talvez na recuperação do mercado? Não. Esquece a guerra, tá? No início ela foi impactante, mas os meses já se passaram e acaba virando novela das 8, tá? Nem entrou na faixa de gás ainda, por enquanto. Vendido estamos, tá? Estamos vendidos lá no Bola, depois a gente vendeu aqui no 1650, estamos vendidos a 1610 e segue as vendas até que prove ao contrário. Ok? Vamos ver o gráfico de 60 minutos. Só registrar aqui. A máxima, a mínima. E o fechamento. Nossa amplitude do Ethereum foi de 89 pontos. Tá bom? Tem amplitude aí. Tem amplitude. Vamos para o gráfico de 60 minutos. Exatamente, Lami. É... do 60, vamos dar 1, 2, 3, tá? E... ih, rapaz, nem completou ainda, hein? Olha lá, hein? Parou o vento aí. Perceberam como o cavalo chucro? Ele dá essas discrepâncias, tá? Observe. O mesmo movimento que a gente fez no Bitcoin, a gente tá fazendo aqui, ó. A gente replicou a onda 1 para a onda 3 no futuro. Nem chegou no alvo, cara. Olha como o cavalo chucro é. Olha como o cavalo chucro é. Por isso que eu sempre digo a todos os meus alunos formados, né? Colocar a saída um pouco antes para evitar a... colocar a saída um pouco antes para evitar a... captei! Captei a vossa mensagem, idolatrado guru. Para evitar a ganância. Tá aqui, ó. Quem quis caçar uma onda 3 e queria um alvo lá no 64, não pegou, não. O alvo foi 10 pontos acima, tá? Vou considerar a onda completa, porque parou de fazer mínima e fez nova máxima, fez fundo aqui. Então, considero a onda completa. Tenho que considerar a onda completa. Então, já estamos na retração. Vou puxar a retração da próxima movimentação. Já tem fundo, pode ser aqui ou lá, tanto faz, vou botar lá. E a retração é os 50%, eu vou cravar, sabe por quê? Talvez vocês não saibam, mas vão aprender agora. Cavalo chucro na área. Pessoal, observe na seta verde que o preço, ele perdeu a mínima do dia anterior e não voltou para testar o rompimento desta mínima. E sabemos que 95% do tempo o preço volta para testar o rompimento de um suporte ou resistência. Né, senhor José Evaristo Barbosa? Né, senhor Gustavo Cavalcante? Confirma? Tá prestando atenção na aula?
Então, Mister, podemos ter o preço lá no 1630? Sim. Tá? Sim. Não conseguiu romper a linha de tendência do diário. Exato. Tá? Então, vamos colocar aqui uma seta apontando onde ele vai lá testar, né? Que ele rompeu e não testou, foi embora. E agora ele vai voltar lá devagarzinho, chegar lá no 30. Chegou no 30, galera. Presta atenção, presta atenção. Chegou no 30, não levou. Se os caras não levarem o 30, pode bater. Aproximação, não. Paulo Ferreira, não. 30. Chegou no 30. Não levaram aqui. Por exemplo, 30. 35. E não levou. Dale. E para baixo, deixa queimar. Para baixo, pode deixar de... Abaixo dos 75, vendo mais, tá? Eu já estou vendido. Já estou vendido no preço. E vendo mais aqui, vendo ali, vendo aqui. Vendo tudo isso aqui. Tudo. Vendo tudo. Aqui para cima vende, aqui vende, aqui vende. Vendas. 30, Gustavo. 30. 5 pontos ali de spread, tá? Bateu no 30, vendo. Bateu aqui, não levou, vendo. Bateu aqui, vendo. Venda, venda, venda. Olha o gráfico do 10. Eita, olha só como sobe, sobe esquisito. Isso aqui, cara. Eu já vi isso aqui antes, hein? Já, sim. Olha só isso aqui. Olha a treta que vai dar isso aqui. Aí faz um pirulitão vermelho que vai daqui até lá embaixo. É ou não é? Vocês já viram isso ou não? Ele vai subindo, né? O comprador tá com medo, cara. O comprador tá todo borrado, cara. Desculpa falar aí, mas o comprador tá com as fraldas cheias, gente. Quando está subindo assim, o comprador está com a fralda cheia. Todo borrado. Todo borrado. E aí, para vir a liquidez na venda e nascer um pirulitão assim, é para já. Para pegar o escalpelador da compra. O cara que está escalpelando a compra, scalping, né? Está escalpelando a compra, ele stopa. Na perda dessa LTA, é o stop do scalper da compra, tá? Os corajosos que querem comprar isso aqui. Quem está comprando isso aqui é muito corajoso. Mas, olha, é muito corajoso quem está comprando, tá? Espero que... De boa aí, mas é muito mais fácil. As vendas, tá bom? Beleza, Cauê? Mister, estou apenas arrumando as configurações agora, já iniciaram a qualquer momento. Ótimo. Pode iniciar, fazer a abertura, manda o link aqui, tá? Nós vamos passar para a galera daí. Pra todo mundo ir para a sua sala. Ok? Então, no 10 minutos. Dá para comprar isso aqui? Não. Dá para vender? Também não, tá? Tem que esperar a perda das mínimas aí para acionar as vendas, tá bom? Comprar? Não quero não. Qual é? Para fechar. Por que, Mister, que o senhor não quer comprar? Qual é o motivo? Eu vou perguntar para vocês e vocês vão me responder. Qual é a tendência do gráfico diário? É de alta ou de baixa? Fechou, Cauê? Pode abrir a live, então passa o link aí. Bem regular a onda, Eric. Tá bem complexo ali, mas deu para entender, né? Pronto. Pronto, gente. Essa simples resposta... A resposta de vocês responde a minha pergunta. Agora vocês já sabem por quê. Exatamente, Prado. Frank Lanier.
Show. Gostaram dos estudos? Vamos ver ICP? O colega que pediu ICP tá aí? Internet, computer, voador sem limites. Pega pra nós lá o que é ICP. Eu prometi pro colega que ia... estudar. Internet, computer. Obrigado, Glebson. Muitos nomes novos hoje, né? Muitos nomes novos, né? Que a gente não tinha falado nenhuma vez aqui. Internet computer, depois da lama, chegou a custar $2,000. Pessoal, chegou a custar $2,000. Hoje custa $6,30, tá? Tem um canal de alta em vigor, internet computer. É muito simples aqui, tá? Internet computer nada mais é do que blockchain na nuvem, tá? O que nós temos aqui então, internet computer? Um canal de baixa ou um canal de alta? Boa noite, Good Drivers, seja bem-vindo, man. Jorge Soares, muitas pessoas novas aí, ó. Aos novatos, fraldinhas, sejam bem-vindos, tá? Fiquem à vontade, é sábio assistir. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu estou no mercado financeiro desde 2013. Sou um especialista em operações no mercado de compra e venda, scalping, day trade, swing position. Falo a partir da minha essência, estou em paz comigo mesmo, me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. Coragem temos, né, Fernando? Internet Computer é uma rede blockchain que visa desenvolvedores, empresas e organizações, tá? Que hospeda na blockchain, tá? Os softwares de apps e tudo mais. Então, Internet Computer nada mais é do que um Google Cloud, um Amazon, né? Um AWS ou Microsoft Azure, tá? Então, ICP, se vocês estão prestando atenção, ICP é comparado a quê? Obrigado, Valdor Sem Limites, fantástico você. Obrigado, José. Aqui então, ó, é sábio assistir. Tem que esperar o preço agora, né? Vir aqui tocar na base do canal para startar compras, tá? E outra, boas compras aqui, hein? Boas compras aqui, hein? Deixa o preço chegar. Calmo, tranquilo, sereno. Deixa chegar, deixa tocar, né? Como canta aquela música, né? Deixa acontecer naturalmente. Eu não quero ver você chorar. Obrigado, Sandra. Obrigado a todos aí que compareceram. Obrigado. Uma noite de descanso reparadora para todos nós, né? Passa o link aí para nós, Cauê. Nós vamos encerrar a live. Por gentileza, o link da live do Cauê no chat. Boa. Muito bem, pessoal. Estou encerrando por aqui. Passa o link aí. Professor, gostaram da aula? Curtiram? Vale uma nota de 1 a 5? Leitura excepcional com dinâmica, didática, objetividade, simplicidade. Vale a notinha? Boa. Like. 212 só? Bate 250 likes aí que eu quero ver. Boa. Muito bem. E assim, me despeço de vocês. Desejo a todos. Obrigado, Cauê. Tá aí o link do Cauê, gente. Bora direcionar lá pro Cauê. Todo mundo indo pra sala do Cauê lá. Cauê botou o link aí, ó. Obrigado a todos. Excelente noite. Com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. E hoje é sexta-feira, dia de fazer amor. Então vamos de amor no chat. Amor, meu grande amor, não chegue na hora marcada, assim como as canções, como as paixões e as palavras. A coisa melhor do mundo é comer.
Eu, pra mim, é melhor que trepado, melhor do que fazer bobagem, muita bobagem. Pra mim, comer. Comer e dormir. São as duas coisas primordiais. E cagar também, cagar é bom. A cagar é ótimo. A coisa... They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders.